segundo bloco do Tribos do Sat. Você de casa que quiser participar com a gente é muito fácil. Acesse aí facebook.com/Tribos do Sat. Esse é o teu link com a nossa produção. Se de repente você quer ver o seu artista favorito aqui no Tribos do Sat, manda aí também um e-mail pra gente, tribos@amazonsat.com.br. Hoje o cenário do nosso programa é aqui no República Real. Estou com grandes convidados. Andersson Pavarotti, estou com Marcos Ribeiro e Breno Marx, que voltou aí cantando pra gente. São quantas músicas que vão fazer parte desse teu DVD? Nós projetamos umas 19 músicas, mais ou menos. A gente vai fazer um pouco mais e depois elas ficarem melhor, a gente vai manter no DVD. Olha, a gente tinha os músicos todos estavam aqui desde o início. Essa é a tua banda? Tá completa? Sim, a banda tá completa. São todas essas músicas aqui que estão vendo, são um dos melhores profissionais aqui de Manaus. A gente pegou o que é de melhor aqui e quer mostrar realmente, depois a gente vai levar esse trabalho para fora, mostrar que realmente Manaus tem qualidade pessoal e técnica para competir aí fora. Marcos, muita gente, quando vai pensar em gravar um CD, porque eu sei que também que você grava, né? Imagina que vai entrar no estúdio, já vai estar com a música tudo pronto lá, mas não é bem assim, né? Tem um trabalhinho, né? Para um CD, vamos dizer, quase parecido com um DVD, primeiro vai pegar o repertório, chamar os músicos, fazer toda a gravação. Eu acho que um CD demora um pouco mais que um DVD, certo? Isso quando a gente termina, às vezes, o pessoal costuma dizer que um CD é uma obra inacabada. Porque quando termina, sempre volta para fazer alguma coisinha, certo? Então o CD é um pouco mais difícil, um pouco mais demorado, mais elaborado. Tão quanto um DVD, mas eu acho que o CD é um pouco mais difícil de trabalhar do que um DVD. Porque gravar um CD sempre é um sonho, né? Às vezes o cara nem é músico, assim, profissional, às vezes ele canta no bar, mas ele quer gravar aquele CD. Vamos dar uma dica, porque muitas vezes o pessoal vai ensaiar dentro no estúdio antes de gravar. Como a gente fala, lá não é estúdio de ensaio, é estúdio de gravação. Então tem gente que vai lá e fica tentando, ensaiando. A gente tem cantores que não chegam a certas notas, fica esperando chegar até essas notas. Então, quando for para o estúdio mesmo, para a gravação, então já tem que ter passado pelo estúdio de ensaio. Normalmente seria isso, passar pelo estúdio de ensaio, ver as músicas, para não perder tempo e para o custo ser até um pouco mais baixo na hora da gravação do CD. Aí, a gente está com o Marcos Ribeiro, ele que é produtor musical, também trabalha em gravações de DVDs. Breno, como é que tu começou a tua carreira? Já estava aqui em Manaus? Como é que foi? Bom, minha carreira eu comecei aos 11 anos de idade. Eu comecei cantando sertanejo com meu avô e depois comecei a tocar em igreja, cantei até ópera, como eu falei aqui, já em casamento, essas coisas. Tive uma banda de rock, quando eu era mais jovem, e depois eu tive minha primeira dupla sertaneja. A minha primeira cidade que eu vim conhecer depois de São Paulo foi Manaus, né? E depois de Manaus, aí eu viajei o Brasil inteiro com essa dupla. Eu morei praticamente no Brasil inteiro, para várias as regiões. E voltei para Manaus para morar mesmo, faz um ano mais ou menos, né? Então aqui que eu decidi viver, porque aqui foi a cidade que eu mais me senti em casa, né? Minha família é toda de São Paulo, mas aqui eu me sinto realmente em casa. O povo daqui é muito hospitaleiro, não tem igual a qualquer lugar do Brasil. Então fiquei legal aqui. E como é que tu vê essa onda desse sertanejo universitário, que a gente pode dizer assim, até antes eu vi aí alguém perguntando sobre a rocha, sobre vários ritmos que agora viraram o sertanejo universitário. A gente vê que tem muitos cantores aparecendo, né? É verdade. O sertanejo universitário, o arrocha, o batidão sertanejo, são várias vertentes do sertanejo como um todo, né? Mas o sertanejo raiz, que a gente diz, ele não acaba nunca, né? Ele só está um pouco fora do mercado. Mas eu, particularmente, gosto muito de fazer em todos os shows que eu faço, não deixo de fazer o repertório sertanejo raiz, que são as músicas mais antigas, né? E também faço as músicas mais novas, que são essa junção do sertanejo com funk, sertanejo com arrocha, sertanejo com outros ritmos, né? Eu acho que tudo vem para modernizar mesmo, mas a gente não pode esquecer a raiz, né? Então isso a gente não deixa para lá. Olha, bacana. E você, hein, Andersson? Desde quando tu curte boi? Eu já gostava sempre cantou boi. Como diz a toada do Capricho, desde criança, né? Inclusive tá aqui a Luciana também, que nós começamos junto, né, Luciana? No Boi Garanhão. A gente era limado pra caramba, né? E hoje a Luciana tá arrebentando e graças a Deus hoje também eu melhorei muito e tô aprendendo cada vez mais. Você começou já cantando boi? No boi.
Manaus, tentando fazer back. Lá no Educanas. No Garanhão. No Garanhão. Olha, e você de casa também quiser divulgar o teu trabalho, manda um vídeo de até 1 minutinho, porque no encerramento de todo o Tribos do site a gente vai colocar um artista, vamos dizer assim, anônimo, mas que queira tá aí divulgando seu trabalho pro mundo inteiro, como vai fazer agora Andersson Pavarotti. O que você vai cantar aí pra nação azul e branca? Sensibilidade. Vou chamar essa galera da FAB pra vir pra cá. Vamos lá, Fábio. E a Raça Azul. E a Raça Azul, que também tá na área. Sensibilidade. Vou cantar de azul pro meu caprichoso. Vou emocionar o mundo com brincar de boi. Deixo a toada me levar no 2 pra lá, 2 pra cá. Faço a galera delirar. Essa emoção vai me guiar. Sou a estrela que brilha, pura melodia, o acorde mais simples cantar. A vontade de ser caprichoso, de pele morena, de sangue caboclo. Meu canto desperta a floresta, ultrapassa os ventos, que do horizonte se espera. Vem a força do rio Amazonas, livre, imponente e sereno. E o meu olhar vai muito além que meu querer. O meu canto vem do corpo e da alma, ao som da tomada, embalada. Esse ritmo aperta o balanço, me acalma. E a estrela brilha sobre mim, eternizando minhas canções. Eu trago na voz o meu dom, filho da terra, abençoado. Eu sinto que os outros não têm sensibilidade, ouço meu canto. E eu cantei por toda a vida, e por toda a vida eu vou cantar. É ele que faz meu povo balancear. Bora, Fabi! É ele que faz meu mundo, minha estrela brilhar. Caprichoso. Sou a estrela que brilha, pura melodia, o acorde mais simples cantar. A vontade de ser caprichoso, de pele morena, de sangue caboclo. Meu canto desperta a floresta, ultrapassa os ventos, rompendo horizontes do céu. Vem a força do rio Amazonas, livre, imponente e sereno. E o meu olhar vai muito além que meu querer. O meu canto vem do corpo e da alma, ao som da toada, embalada. Esse ritmo aperta o balanço, me acalma. E que a estrela brilhe sobre mim, eternizando minhas canções. Eu trago na voz o meu dom, filho da terra, abençoado. Eu sinto que os outros não têm sensibilidade, ouço meu canto. E eu cantei por toda a vida, e por toda a vida eu vou cantar. É ele que faz meu povo balancear. Bora, Raça Azul! É ele que faz meu mundo, minha estrela brilhar. É ele que faz meu povo balancear.